Fala aí, galera! Tem rodada do Campeonato Brasileiro espalhada pela semana. Muito jogo importante. E tem a final da Copa do Brasil domingo. Então, portanto, tem palpite. Está no ar o Palpita Daí. Arnaldo, começo com você com um palpite, com um jogo. Briga lá em cima, hein? É a chance de um time se aproximar mais da liderança. Tô falando de Grêmio e Palmeiras lá em Porto Alegre. Grêmio e Palmeiras, Arnaldo, palpita daí. Salve, Tirone, salve, galera. Palpita daí, randômico com Brasileirão e final da Copa do Brasil. Tirone passou um jogaço, um jogo mais suculento dessa rodada do Brasileirão. Grêmio e Palmeiras. Na verdade, a disputa para quem ainda permanece vivo na perseguição ao Botafogo na liderança do campeonato. Antes do palpite, cotações do parceiro sportsbet.io. Tô vendo minha colinha aqui, Tirone. Muito equilíbrio, viu? Vitória do Grêmio, 2.83. O empate paga 3.22. A vitória do Palmeiras, 2.53. Eu acho que vai dar empate. E que é bom pro Botafogo, né? Grêmio 1, Palmeiras 1. O Grêmio é muito forte em casa, é fraco fora. O Palmeiras, competitivo. E um jogo bem interessante, mas acho que vai ficar no empate 1-1. E aí não resolve a situação nem de um nem de outro. Agora eu vou te passar um jogo que envolve o líder. Um jogaço, aliás, hein? E que envolve o Corinthians também. Corinthians e Botafogo na Neoquímica Arena. Palpita daí, Tirone. Eu acho que o Palmeiras belisca um empatezinho em 1-1 desse jogo. Agora você perguntou pra mim, Corinthians e Botafogo. Que tem a ver com quem tá lá em cima, que é o Botafogo e o líder. E o Corinthians ainda lutando para fugir das últimas colocações ali, para fugir da ameaça de rebaixamento. Deixa eu dar as cotações do nosso parceiro sportsbet.io e em seguida eu dou meu palpite. Corinthians, a vitória paga 2.57, o empate paga 3.02, vitória do Botafogo 2.91. Vai embolar o campeonato. Corinthians 1-0 é meu palpite. Arnaldo, o Galo tá querendo renascer, hein? Tá querendo e lá pra cima também. E o Cuiabá tá estacionado. Atlético Mineiro e Cuiabá. Palpita daí. Rapaz. Acho que dá empate na Neoquímica Arena também. 0-0. É a minha impressão. Rapaz, tá difícil, hein? Ah. Bom, você me passou Atlético Mineiro e Cuiabá, né? No jogo do sábado. No jogo solitário do sábado. Antes do palpite, cotações do parceiro sportsbet.io. Atlético Galo, favorito na sua nova arena, pagando 1.58 pela vitória. Empate 3.76, Cuiabá 6.14, Cuiabá caiu muito no campeonato, para mim dá Atlético 2-0. Aliás, olho no Galo, que agora só com o Brasileirão começou a dar uma subida. 2-0 para o Galo, no estádio novo, é o meu palpite. E o Atlético eu acho que vai brigar por Libertadores ainda, Tirone. Agora, sem mais delongas, Tirone, o palpite da final da Copa do Brasil. São Paulo e Flamengo no Morumbi no domingo. Palpita daí, Tirone. Quem ganha a Copa do Brasil? O Galo vai vencer por 1-0 esse jogo contra o Cuiabá. Bom, agora você perguntou. São Paulo e Flamengo, finalíssima da Copa do Brasil. O Flamengo numa crise terrível. São Paulo que tá fazendo tudo ali devagarzinho para chegar. Ganhou o primeiro jogo no Maracanã. Grande vitória. Vai na sua casa. Deixa eu dar as cotações, hein, do nosso parceiro sportsbet.io. Vitória do São Paulo, paga 2.38. O empate, paga 3.27. A vitória do Flamengo, 3.02. Mesmo com o São Paulo bem e o Flamengo em crise, é tudo equilibrado, hein? E vai ser equilibrado, sim. Vai ser suado, vai ser 1-1 esse jogo. E o seu palpite sobre São Paulo e Flamengo, Arnaldo? Palpita daí. Rapaz, acho que vai ser duríssimo. Flamengo caótico no extra-campo. São Paulo meio pianinho essa semana, depois da vitória de 1-0. Para mim, dá 1-1. E o São Paulo, enfim, sai da fila. Será? Meu palpite é São Paulo 1, Flamengo 1. Lembrando, claro, no domingão, pós-São Paulo e Flamengo, pós-decisão da Copa do Brasil, live especialíssima aqui no canal, com tudo sobre a decisão, nos mínimos detalhes, sem hora para acabar. E com o apoio do sportsbet.io, a live pós São Paulo e Flamengo nesse domingão. Esperamos vocês depois do jogo. Abraço, até mais.